Sejam muito bem-vindos a esse canal. Hoje eu tô numa pista de esqui na Itália, é pertinho de casa, fica a 60 km de casa e chama Sestriere. A gente chegou aqui de carro, as estradas são fáceis. Meu filho veio para uma aula de esqui que a gente fechou na escola e a gente vai tentar esquiar, mas a gente não sabe se a gente vai conseguir, porque não sabe se ele vai ficar e tal, como é a primeira vez dele. Eu já esquiei uma vez na pista de criança, eu e meu marido dividimos uma aula. Hoje a gente queria cada um fazer uma aula particular separado para realmente aprender. Eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal e curtir o vídeo, porque quando chega no fim do vídeo todo mundo esquece de fazer isso, não é? Estacionamento pago. Você paga aqui nessa maquininha. A gente vai entrar aqui onde aluga os esquis, porque a gente não tem. Aqui vem com uma meia grossa, porque o esqui machuca o pé. Então eu tô com a meia calça térmica e aqui uma meia super grossa, ó. Também tá com uma maneira grossa. Eles te dão um par aqui e o outro fica com eles. Aqui eles regulam. Oi, eu já falei, isso aqui vem de acordo com a sua altura e eles regulam o esqui de acordo com o seu peso. Ficou 72 euros por 3 patins, 3 esqui e 2 capacetes. A gente deixou para alugar o esqui aqui. A primeira vez que eu fui, a gente alugou o esqui em Bardonecchia e foi super tranquilo. Aqui eu achei muito bagunçado, ninguém respeita a fila para alugar o esqui, então dependendo a quantidade de tempo que você vai ficar aqui, uma amiga me falou que é possível alugar por temporada, tipo por mês, um mês, dois meses, três meses. E aqui como é bem caro, é 25 euros o dia, eu acho que compensaria alugar por temporada. Vamos lá conhecer a pista de esqui? É isso aqui que se regula sobre o seu peso. Se você nunca esquiou na vida, eu indico que você faça, que você pague as aulas, porque pra mim parece fácil, mas não é. Pra subir aqui na esteira, você tem que pender o corpo pra frente. Na primeira vez eu pendi para trás e caí. E fiquei caída no meio da esteira, porque é muito difícil de levantar. Meu filho teve uma crise de choro na aula e aí o professor falou assim: "Então, sobe você com ele, com a gente, para que ele pare de chorar". E aí eu subi e aí eu lembrei que eu não sabia esquiar. Aí eu tive que descer, porque mãe faz essas coisas, né? Muito bem. Ele caiu, coitado. Exato. I'm proud. Aqui a fila. E aí ali, ó. É onde você paga. Você tem um cartãozinho e a máquina reconhece o cartão que tá no seu bolso. E aí você pode entrar pra pegar a esteira. Eu agora tô na pista baby, na menor de todas. Na verdade, eu não sei como chama aqui, porque eu vi que aqui tem duas pequenas. É a menor de todas. Não porque eu não sei esquiar, tá? É porque meu filho tá aprendendo. Eu, tipo, super sei esquiar. Sou, tipo, super esquiadora. Uau! Ok. Come, try to do it like that.
Okay, look. I'm catching you, Edward. I'm catching you. Eu já mudei de pista, ó, tô na pista baby, mas na maior. Essa aqui era aqui. Eu tava a menor. Estou gravando, subindo a esteira porque eu sou ousada. Claro que até pra subir eu precisei de ajuda. O professor do Luca me ajudou, ele falou que subir aqui é mais difícil, mas que descer dessa é mais fácil que descer da outra. Então, vamos lá pra ver se eu vou cair de novo. Só caí uma vez até agora pra subir naquela outra esteira e também acho que eu teria caído aqui se não tivesse me ajudado. Eu desci, sei lá, umas 5 vezes na outra pista e aí já o Luca já tá um pouco mais confiante e ele quis vir aqui nessa outra pista maior. É, o professor falou que ele não deixa geralmente os pais ficarem juntos, mas no caso do Luca, ele se acalmou comigo do lado, então ele me deixou ficar com o Luca. Vem, Luca! O Luca já tá cansado da aula, ele quer brincar da neve. Ele caiu e já abriu os braços na neve. Olha o tamanho dos esquiadores, melhores que eu. Consegui contar 6 pistas, fora essas 2 de criança. Ó. Uma ali, outra aqui, outra aqui, outra aqui, outra ali e outra lá. É bem grande, vale a pena vir aqui. Aqui ó, tem um mapa das pistas. Olha a quantidade de pista que tem. Então, para esquiar, você precisa de roupa térmica por baixo. Eu tô com uma meia calça e um body térmico. Aí eu tô com uma calça própria de esqui. Tô com uma blusa de lã. E esse casaco que é super pesado e grosso. Eu tô até cansada de carregar ele. A touca, mas é melhor que a touca não tenha isso aqui, porque atrapalha para pôr o capacete. E parece que eu estou gordinha porque tem luvas aqui dentro. Eu tô com esse cachecol também, é bom porque ele não cai, né? Que ele já é costurado assim. Só que tá me incomodando, eu não precisaria, hoje o dia não tá frio. O Luca tá com a mesma roupa, né, Luca? Uma calça, uma blusa térmica, uma blusinha de lã, uma meia grossa, a calça de esqui. Só que a calça dele, ó, é um macacão. Vira, olha pra cima, filho. Tá vendo aqui, ó? Aqui vê. Ó, faz parte da calça dele isso aqui. Isso aqui então, ó, é o ski pass, é o que serve para você entrar nas pistas de esqui, para você pegar tanto a esteira quanto aqueles teleféricos ou aquele outro teleférico que você segura assim. É, antes da roleta de você entrar, tem um leitor que lê. Você deixa no bolso mesmo, nem precisa passar, a hora que você passa ele já lê e abre a roleta para você entrar. O ski pass custou 38 mais 3 de seguros. O seguro é para devolver o quê? Seguro é de vida. Seguro de vida. Para quem não sabe, é perigoso esquiar. O ano passado morreu várias pessoas aqui nessas pistas. Acho que morreu uma mãe, uma criança e mais uma criança. Não me lembro direito, mas é perigoso, então vale a pena colocar o seguro. E a aula, uma hora de aula, custa 42 €. Só que como tem bastante fila, essa uma hora dá pra você subir na esteira 2 vezes, né? E descer a pista 2 vezes. Então, não sei se valeu a pena, mas como não, a gente não sabe esquiar, a gente precisa da aula, então a gente pagou. Mas é bem caro pelo tanto que você consegue descer em uma hora. Aqui, ó, é onde todo mundo deixa o esqui pra entrar no bar pra comer. E ninguém pega, fica aqui ó, bonitinho, depois cada um sabe aonde o seu tá. O meu, inclusive, fica ali, ó, com o capacete. Eu tô aqui em cima da pista de esqui, já fiz a minha aulinha, não adiantou muito porque tá com muita fila. Então eu só subi 2 vezes, só desci a pista 2 vezes, porque a fila pra subir é bem grande. Não vai ter como eu me filmar descendo, porque meu marido tá com o meu filho lá embaixo. Mas eu vou colocar aqui pra vocês a primeira vez que eu esquiei na minha vida, que eu tenho um vídeo. E não mudou nada não, viu? Continuo mesmo nível. Ó, agora eu vou descer aqui e ali. Eu já não aguento
aguentava mais esse tanto de roupa, minha perna assim tá exausta. Tô muito cansada, acho que eu perdi 1 quilo. É, ficar andando, mesmo sem a parte que esquia, mesmo só com a bota. Nossa, minha perna tá exausta. Acho que é por isso que eu gosto tanto de mar, porque pro mar a gente vai de biquíni. Biquíni é uma coisa super confortável. Essas roupas são muito desconfortáveis pra mim. Já tirei cachecol, touca, luva. Essa quantidade de roupa vai me deixando assim irritada. Bom, enfim. Essa praia não é a minha, mas eu queria muito aprender a esquiar, pelo menos numa pista a mais, porque a pista que eu tô indo assim já não tá sendo mais legal pra mim. Mas esse professor que eu peguei agora não foi muito legal, ensinou pouquíssimas coisas, e a próxima vez que eu vou pegar uma aula, eu já vou falar, professor, eu quero ir naquela pista, eu quero aprender a fazer coisas naquela pista, nem se for pra cair, porque, por exemplo, eu nem caí. Eu caí só pra entrar na esteira. Enfim, é isso. Vamos ver a próxima vez se vai ser melhor. Nossa, depois que você tira a bota, parece que a sua perna é mais leve do que o normal. Ai, meu, tá frio. Todas as entradas das pistas de esqui tem essa entrada reservada pra cadeirante, ó. Aí eu falei pro meu marido, nossa, que coisa mais estranha, né? Cadeirante esquia. E esquia, acredita? Tem uma cadeirinha especial pra eles. Nossa, muito legal. Eu acho que isso de inclusão aqui na Europa é a melhor coisa. Tudo aqui é muito acessível para deficiente físico, para idoso. A acessibilidade é muito boa aqui na Europa. Olha essa vista, gente. Olha que paz, que lugar mais lindo, tudo branquinho. Aqui, ó, nessas cadeirinhas, com o meu ski pass, com aquele ticket que dá pra entrar nos skis, eu poderia ir sem o ski e voltar com a cadeirinha. É um passeio incluso, eles chamam de subida pedonale. Mas o cara não me deixou subir porque já tá tarde, já são 4h10 e ele me disse... Era pra fechar às 4h30, mas ele falou que fecha às 4h15. Mas talvez porque não dê pra fazer a volta completa, infelizmente, ó. Essas cabines aqui que o pessoal já tá limpando, ele sobe pra uma montanha aqui. Também tava incluso no Ski Pass, só que a gente também chegou tarde. É, mas como foi um pouco complicado, porque foi a primeira vez do meu filho esquiando e ele chorou, se assustou um pouco, então não deu pra gente aproveitar muito, né? Mas a próxima vez, e se você vir, você já sabe que tá incluso essas duas coisas. Mesmo que você não seja um profissional de esqui e vá subir lá na pista lá de cima, lembra que dá pra você subir e descer com o carrinho, só pra tirar foto. É uma vista extraordinária, porque eu já fiz isso em Bardonec, por isso que eu sabia. Além de tudo aqui, ó, tem patins no gelo. Pra quem realmente desistir de esquiar. Eu andei bastante, tudo é muito longe, então acho que eu já perdi mais 1 quilo. Eu já tinha falado que eu já tinha perdido 1 quilo, então agora eu perdi 2. E eu vou comer um crepe, porque eu mereço. Acho que a dica é vir num dia que não é temporada, ou então nesses hotéis de esqui que tem. Mas foi muito legal. Eu quero agora, a próxima vez, descer na pista mais alta, porque eu já cansei da pista de baby. E eu espero que vocês tenham gostado de passar o dia aqui em Sestriere comigo. Eu vou deixar o link aqui embaixo de Sestriere, mas eu também vou deixar o link de Bardonec, que é uma outra pista que eu vim. É menor que essa, não é tão bonita quanto essa, porque a vista daqui é muito bonita. Mas eu achei que é mais vazia e o atendimento é melhor lá. Lá eu sei que tem aquelas creches pra criança ficar dentro brincando, se a criança não quiser ir no frio. Uma outra coisa que eu queria falar é que eu assustei um pouco meu filho. Eu deveria ter preparado ele, porque a gente falou muito pra ele que ele ia vir esquiar, mas a gente não explicou pra ele como funcionava. Então, se você vai levar crianças pra esquiar, é legal explicar, olha, você vai esquiar. O que é esquiar? Esquiar é descer a montanha com patins pesado, tem que ser forte, tem que ser empenhado,
não pode ter medo, você vai estar com um professor, pode confiar no professor, o professor não vai deixar você se machucar, a mamãe e o papai não vão estar perto, mas você é corajoso, você consegue. Acho que faltou falar isso pra ele. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixem um gostei, me deixem um comentário para que eu continue trazendo esse tipo de conteúdo aqui para vocês. Tchau!